Ainda foi ontem, em 1930. O jornal Le Matin tem como primeira página uma reportagem do grande escritor Joseph Kessel. Nos confins da África Negra, Kessel investigou uma prática que se pensava ser de outra época: o tráfico de escravos em África. À sua vista, havia caravanas de homens, de mulheres e de crianças, exaustos e acorrentados. Kessel escreve: de geração em geração, os antepassados destes miseráveis foram pilhados, raptados, vendidos, serviram de reserva de gado humano. Kessel falou com alguns escravos. Uma contou-lhe: já não me lembro de onde sou. Há muito tempo, perto de uma grande floresta, uma aldeia ardeu. Fui raptada por homens. Tive muitas dificuldades a andar para longe com eles. Tive muitos donos e muitas crianças. Já não me lembro. Os donos venderam-me e tiraram-me as crianças. Os guardas são árabes. O destino final do seu gado humano é a Arábia Saudita e o Iêmen. Na época, os relatos de Kessel fascinam a Europa. Mas a história esquece-se rapidamente. 75 anos mais tarde, apenas a vida de um ser humano. A Unesco, Organização da ONU para a Cultura e a História. A porta-voz da memória universal. A Unesco organiza todos os anos a comemoração do Dia Internacional da Abolição da Escravatura. Mas no discurso dos oradores, o tráfico descrito por Kessel, o tráfico de escravos em África para o mundo árabe, é esquecido. Je voudrais, au nom de l'UNESCO, vous remercier pour célébrer une des plus grandes tragédies de l'humanité, la traite négrière et l'esclavage. La traite négrière a été brutale et déshumanisante, mais elle a forgé l'histoire des 4 continents. O local de lembrança deste tráfico transatlântico quando nas Américas é a ilha de Goreia, ao largo do Senegal. O testemunho do horror é visitado por inúmeros turistas. Les cellules, comme celles que vous faisez en face, réservées aux hommes, faisant chacune 2,60 m sur 2,60 m, on en mettait 15 à 20. Ils étaient assis le dos contre le mur, des chaînes les maintenant au cou et au bras. Au milieu de la chaîne, vous aviez une grosse boule que l'esclave était obligé de porter entre les 2 mains de jambes. Rendez-vous compte, pendant 3 siècles et demi, et sans répit, traqués, chassés, arrachés à leur sol natal comme les racines des temps, sous la torture et l'humiliation. Neste mapa, igual aos utilizados nas escolas, podemos ver que desde a costa atlântica, durante 3 séculos e meio, 12 milhões de negros foram desterrados para as Américas. Desterrados pelos europeus. Um tráfico desumano, em condições bárbaras, baseado no racismo absoluto, onde os negros eram considerados como inferiores. La plupart des civilisations ont eu recours à l'esclavage, mais rien n'est comparable à l'industrie de l'esclavage transatlantique. Nada se compara ao tráfico de escravos transatlântico, é verdade. Mas será uma razão para deixar no silêncio um outro tráfico de escravos não menos terrível? Desde o Senegal e desde toda a África, milhões de pessoas foram desterradas não para as Américas, mas para o mundo árabe-muçulmano. Segundo os últimos estudos, foram entre 15 e 17 milhões. Este tráfico durou cerca de 1400 anos, do século VII ao século XX. Um tráfico que ficou, no entanto, reduzido a alguns pontos no mapa da Unesco. Isto, apesar de historiadores notáveis estudarem a questão. Il faut sortir de l'ombre aussi ces esclaves qui ont été victimes d'une autre forme de traite et d'autres formes d'esclavage et quelque part leur rendre aussi justice à travers ces études.
Salah Terabelsi é um dos melhores especialistas no que diz respeito ao tráfico de escravos da África por parte de muçulmanos. Também ele é confrontado regularmente com o efeito da ignorância. J'ai assisté récemment à un colloque au Maroc et un assistant donc, au colloque qui a pris la parole pour dire écoutez, je ne comprends pas qu'on puisse en effet associer donc, ou comparer l'esclavage en terre d'islam avec les autres formes d'esclavage, puisque chez nous, donc, les esclaves ont été toujours bien traités. Por que é que o mundo, a Europa, os árabes, quiseram esquecer esta parte da história? A escravatura foi praticada desde sempre por todos os povos, os egípcios, os romanos ou os gregos. No entanto, ao mesmo tempo que no Ocidente o cristianismo acaba com essa prática, no mundo árabe essa tradição continua. No século VII, tudo acontece com rapidez com a chegada do Islão e as conquistas das tropas muçulmanas, que passam a controlar rapidamente vastos territórios. On sait que justement dès le début de l'islam, la crise ou la pénurie de main-d'œuvre était criante et que là aussi la conquête donc avait aussi comme motif, parmi les motifs de la conquête, il y avait aussi ce besoin de capturer des hommes et d'en faire des esclaves, d'en faire justement une main-d'œuvre donc susceptible d'être engagée dans les différents chantiers donc qui allaient être mis en place. A partir do século VII, no mundo muçulmano, os escravos estão rapidamente omnipresentes. O seu lugar é até mais importante do que aquilo que se pensou durante muito tempo. Longe dos clichês acerca das cortesãs ou dos servos dos sultões. La recherche aujourd'hui montre que les effectifs d'esclaves étaient plus importants et qu'ils existaient non seulement dans les demeures bourgeoises, mais qu'ils existaient aussi dans les campagnes, et qu'ils étaient employés non seulement en tant que travailleurs domestiques, mais aussi en tant que travailleurs productifs, sans parler de l'armée, etc. Il y a parallèlement à cela une réalité terrible qui est celle des esclaves qui travaillaient dans les mines, des esclaves qui travaillaient dans les chantiers hydrauliques, des esclaves qui travaillaient dans les mines de sel. Com o desenvolvimento do Império Árabe Muçulmano, o tráfico de escravos organiza-se. Tal como o tráfico de escravos transatlântico, é um negócio para profissionais. Um grupo de poderosos administram o comércio, como o do Cairo. Desde a Idade Média até o século XIX, existe até um sindicato de negreiros que negociam encomendas públicas com o governo. No mundo muçulmano, onde toda a vida é dirigida pela religião, a escravatura não é exceção. O Corão recomenda não ser demasiado severo com os escravos, mas autoriza essa prática. L'esclavage n'est pas justifié du fait de la religion, mais la religion légifère sur l'esclavage. L'essentiel, c'est que c'est une société inégalitaire dans les faits, et cette inégalité est reprise dans les textes et légitimée par les textes, puisque le Coran parle en plusieurs termes des esclaves sans jamais remettre en question leur statut. Et le contraire eût été étonnant, parce qu'à l'époque, il était, dans le paradigme de l'époque, il est impossible de penser ces sociétés sans esclavage. Regra geral, o Islão só autoriza a escravizar aqueles que não forem muçulmanos. É desta forma que, ao longo dos séculos, centenas de milhares de europeus, provavelmente 1 milhão, são capturados. Mas o Ocidente defende-se. Como os escravos brancos começam a escassear, os muçulmanos viram-se cada vez mais para a África. Em África, muitos negros são muçulmanos. Contudo, como vimos, o Islão proíbe escravizar outros muçulmanos. Essa contradição vai ser facilmente contornada.
À medida que o continente africano passa a ser a principal reserva de escravos, começa a desenvolver-se um racismo que justifica a escravatura. De certa forma, tal como na escravatura transatlântica. Il faut dire que bien avant que les chercheurs européens de l'anthropologie physique n'élaborent au XIXe siècle les théories raciales et fantaisistes que l'on sait, dans le monde arabe, on avait déjà figé dans le temps et de manière presque irréversible l'infériorité de l'homme nègre. Et cela par des érudits qui étaient respectés et très écoutés comme Ibn Khaldun. Ibn Khaldun, grande erudita do século XIV, que no entanto escreveu: os únicos povos a aceitar a escravatura são os negros, devido a um estado de humanidade inferior, e o seu lugar sendo mais perto do animal. Il est sûr qu'il y a, et là justement j'ai montré qu'il y a beaucoup de qualificatifs, beaucoup disons toute une vision du noir, de l'esclave, comme un être inférieur, etc. Il y a plusieurs termes en arabe. Pour dire esclave, on dit abd. On va dire ghulam, zinji, on va dire aswad. Alors, ce qui est intéressant, c'est que le terme de aswad veut dire noir. Hein? Zinji va également s'appliquer aux noirs issus de la région, donc de l'Afrique orientale. Donc, on va progressivement assister à ce que la connotation régionale ou ethnique devienne l'équivalent d'esclave. Hein? Et encore aujourd'hui, dans les sociétés maghrébines, à titre d'exemple, dans le sud de la Tunisie, plutôt que de dire noir, on dit un esclave, on dit abd. Em nome dessas teorias, a África sofre 14 séculos de perseguição aos escravos. Ataques levados a cabo por soldados, no contexto de guerras ou por grupos armados às ordens de mercadores. Ces attaques, bien sûr, sont d'une violence inouïe. C'est le feu qui est mis dans les cases. C'est des attaques frontales, bien sûr, contre des populations démunies de défense. Et bien sûr, par la suite, bien sûr, c'est un arrachement donc de ces personnes à leur famille, à leur pays. Para capturar escravo, os atacantes matam em média 2 ou 3 pessoas. E nas aldeias existe uma mercadoria muito procurada. En tant que marchandise, bien sûr, l'enfant donc est plus à même d'être réadapté, d'être acculturé, d'être maîtrisé. Hein? Alors qu'un adulte... Se o caminho do Atlântico deixou marcas na história, o Saara apagou dos escravos. 7 milhões de pessoas teriam passado por lá, sob o controle de negreiros chamados galabs, pastores. Não se distingue os escravos do gado. A travessia do deserto até ao Maghreb, ou à bacia do Nilo, demora de 1 a 3 meses, em condições terríveis. Certaines études ont semblé montrer que c'est d'abord ce premier voyage à l'intérieur du continent qui est qui fait le plus de victimes. Seuls ceux qui étaient en très bonne santé donc, pouvaient arriver donc, au terme de la caravane. A falta de água, a doença ou o cansaço levam 20 a 30% dos presos à morte. Uma mortalidade que se aproxima da do tráfico transatlântico. Os escravos são também transportados por barco até à Península Arábica ou para o Cairo. Até ao século XX, 8 milhões de pessoas teriam sido desterradas pelo Mar Vermelho. São amontoadas em barcos, em condições que mais uma vez não têm nada a invejar aos navios negreiros europeus.